Hoje você vai aprender como criar esse incrível gráfico que certamente pode lhe dar uma grande promoção. Então fica aí que depois da vinheta você vai aprender como criar esse incrível gráfico com caixa de combinação no Excel. Olá, meus queridos, sejam todos muito bem-vindos a mais essa aula. Quem fala com vocês é Clédio Nascimento, do canal Ninja do Excel e do blog ninjadoexcel.com.br, duas plataformas que pertencem ao Grupo Ninja e que querem te ajudar a se desenvolver muito mais, cada vez mais, nessas ferramentas que eu vou citar agora. Excel, Power BI, PowerPoint, planilhas Google e Word. Então, se você quer aprender tudo isso, se inscreva no canal se não é inscrito. Não esqueça de tocar no sininho de notificações, pois mesmo inscrito, o YouTube só vai te notificar se você clicar aí no sininho pedindo para que ele te notifique, tá bom? Curta o conteúdo, compartilhe e deixe seu comentário sobre o que você achou, sobre o que você achou desse gráfico, né? Se ele vai te ajudar. Enfim, deixe novas sugestões de aula também. A gente sempre lê seus comentários. Então vamos lá, vamos para o vídeo. Mas primeiro vamos entender o que é que a gente vai fazer. Você tem esse gráfico com essa caixinha de combinação bem legal, que se você clicar aqui, você pode escolher, por exemplo, Lívia Duarte, e esse gráfico vai se modar com informações da Lívia Duarte. Informações aqui conforme você consegue ver. Se eu clicar aqui, e aí eu estou com uma reunião com a Luísa Raimondi, posso clicar e automaticamente as informações se moldam para ela. Então você consegue entender direitinho aqui tudo, tá bom? Então vamos lá aprender como fazer. Então vamos nesta, estamos aqui com as informações em seu gráfico. Ah, essa planilha vai estar disponível para download para que você possa acompanhar também, tá legal? É só procurar aqui na descrição do vídeo que você vai encontrar e você vai poder acompanhar juntamente comigo. Então essa planilha, ela tem as informações, você pode colocar as informações aqui na sua base, tá? E aqui do lado eu coloquei umas informações muito parecidas, só que com uma caixinha a mais, com uma célula a mais, que você já vai entender para que serve essa caixinha, essa célula a mais, tá bom? A primeira coisa que você precisa para criar a caixa de combinação é ter essa guia ativada, tá? Eu não vou mostrar como que ativa aqui, mas se você quer aprender, tem um link também aqui na descrição do vídeo, lá do nosso blog, mostrando como que você faz para ativar. Então, se não estiver ativado, vá primeiro aqui na descrição, ative aqui a guia, depois você volta para cá que a gente vai continuar. Aqui nessa guia você tem várias opções bem legais, essa guia que na minha opinião já deveria vir ativa, mas infelizmente não vem, então você vai clicar aqui no link e vai ativar. Depois que você ativar, depois que você voltar para cá, você vai clicar aqui em inserir e você vai clicar também em caixa de combinação. Existe ela aqui também, tá? Mas você vai procurar aqui de cima, de controles de formulário. Elas são a mesma, mas com uma vertente diferente de uma da outra de como que você vai configurar. Então, opte por essa aqui de cima, tá bom? Clique aqui, agora é só clicar e meio que arrastar para desenhar a sua caixinha, tá? Então, se você desenhou, ficou feio assim, você pode clicar com o botão direito nela para ativar novamente, tá? Aí depois clica com o botão esquerdo e ajuste conforme você quer. Você pode aumentar o tamanho, diminuir, pode ficar à vontade. Agora nós precisamos dar vida a ela e depois que a gente dá vida a ela, a gente vai trazer as informações para cá. Você vai entender como que funciona. Você vai clicar com o botão direito, formatar controle, vai abrir para a gente essa guia. Ela pode abrir em qualquer uma dessas opções aqui, dessas guias, tá? Então nessa janela você clica aqui em controle, se não vier para cá. Ele pede simplesmente três argumentos. O primeiro é o intervalo de entrada, que você pode clicar na setinha e escolher, selecionar todos os nomes, né, que vão ali, que vão aparecer sobre ela. Pode dar enter e voltar para cá. Vínculo da célula. Você precisa pegar a informação dessa guia, que é um resultado numérico, e alocar dentro de qualquer célula vazia. Então, o que é que eu vou fazer? Eu já vou clicar aqui. O que eu quero dizer para ele? Que o valor que você já vai entender posteriormente, o valor dessa caixinha, ele vai ficar alocado nessa célula. E aqui na lista suspensa, eu vou contar a quantidade de vendedores, de nomes que eu tenho aqui, e vou digitar, por exemplo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, eu vou colocar o valor 10 aqui. Essa aqui eu vou marcar, é opcional. Eu gosto de marcar porque trabalha um pouquinho o design dela, mas se você não marcar também não tem problema. Vou dar OK e pronto, ele já criou pra gente a nossa caixa de validação. E o que é que acontece agora? Lembra daquela célula vínculo, que é esse valor aqui, que eu pedi para colocar nessa célula? Olha o que acontece. Quando eu escolher, e eu vou escolher o primeiro aqui, que é Arthur Carvalho, o primeiro da nossa lista. Então eu cliquei, automaticamente ele coloca o número 1. Se eu vier aqui e escolher Lívia Duarte, ele coloca o número 2. 3. Então a posição que eu escolher aqui, ele vai trazer para cá. Essa célula vínculo que a gente escolheu aqui é para isso. Antes de continuarmos, clique agora no link da descrição do vídeo para que você aprenda tudo sobre Excel, PowerPoint, Power BI, planilhas Google e Word nos nossos cursos, tá? O link está aqui na descrição. Você tem em nossos cursos uma didática surpreendente
assim como você consegue ver aqui nas aulas do YouTube. Além disso, material para você baixar e acompanhar juntamente com o professor, suporte às suas dúvidas, certificação Ninja do Excel. Então vale a pena você conferir clicando agora mesmo, tá? Então você vai ter vários cursos bem legais, ministrados pelo Edson, ministrados por mim. Então vai lá agora que você vai aprender tudo sobre essas ferramentas e dar um upgrade aí na sua carreira. Então vamos lá. Vamos continuar aqui. Então, o primeiro passo foi criar a nossa caixinha. Depois, nós configuramos essa caixa. Agora, o próximo passo é trazer as informações para cá, as informações daqui. Nesse caso, o que é que acontece? O que eu quero é, quando eu escolher aqui a Beatriz Montenegro, que está na posição 3, eu preciso que ele traga as informações da Beatriz para cá. E aí, a gente vai usar uma função bem simples, que é a função índice. Igual índice, ele pede uma matriz. A minha matriz, nesse caso, são os nomes. Então, vou selecionar todos os nomes, ponto e vírgula, e ele pede o número da linha. Se você observar, eu já tenho essa informação aqui. Eu vou clicar sobre ela e vou dar um F4 para fixar essa célula e fechar. O que é que eu estou dizendo para o Excel? Excel, você analisou vários nomes, eu te dei um intervalo, mas eu não quero todos eles. Eu quero simplesmente o que está na linha 3. E quem está na linha 3? Beatriz Montenegro. Vou dar Enter e você vai ver que de fato a Beatriz Montenegro veio para cá. Se eu vier aqui e escolher o Arthur, ele vai trazer para cá o número 1. E aí, nessa busca, ele está selecionando todos, mas está trazendo somente o número 1, que é o primeiro. Então, assim, o que é que eu vou fazer agora? Vou arrastar isso aqui para o lado. Vou simplesmente selecionar também e fazer uma formatação aqui como contado. O que é que acontece? Toda vez que eu trocar o nome na minha caixinha de validação, ele vai trocar aqui o número. Consequentemente, ele vai trocar as informações aqui de dentro. Então, pronto. Eu já criei a base para o gráfico. Eu vou simplesmente selecionar essas informações aqui. Não seleciono a parte de vínculo, tá? Ela não precisa aparecer no gráfico. Vou aqui inserir e eu posso escolher o gráfico que eu quiser. Eu vou pegar mesmo um gráfico de colunas, mas aí não importa o gráfico que você escolher, você pode trabalhar. E aqui você pode colocar aqui em cima, tá? De preferência. Aí você organiza tudo mais. Vou pegar já um modelo pronto aqui e vou simplesmente trabalhar em cima dele, tá? Por exemplo, eu vou trocar a cor. Vou pegar esse tom de verde e eu acho que tá legal meu gráfico. Então tá aí esse gráfico que está bem legal, vou só terminar de fazer essa formatação e pronto. O que é que acontece? Eu posso vir aqui agora escolher quem eu quiser, que é as informações aqui de trás, deixa eu trazer um pouquinho para baixo, as informações aqui de trás vão ser modificadas e automaticamente elas que municiam o gráfico também serão modificadas. Veja que gráfico legal. Então é isso, eu espero que você tenha gostado. Se você gostou desse gráfico, se você quer aprender mais aulas de gráficos bem interessantes, é só você deixar aqui no seu comentário que nós vamos ler e vamos trazer mais aulas para você, tá bom? Muito obrigado, forte abraço e até o próximo vídeo. Faça também mais algumas aulas que o YouTube está te sugerindo aqui. Você vai nos ajudar assistindo mais aulas e você também vai se ajudar, porque eu tenho certeza que você vai aproveitar bastante as aulas aqui do nosso canal.